gente não recebe, nós vamos morrer aqui e vamos dormir aqui. Vocês vão fazer tudo o que vocês querem de nós. E nós podemos chamar nossa família, virem acabar com nós. Calma. Só calma, fica, diz calma, porque você... Peço para ficar calma. Não estou bem, não. Peço para ficar calma. Que encomenda é? Esses papeletes. Os dísticos. Tirar um por um a escrita. Tempo para apresentar. Essa escrita ajuda-me a pegar esses pequenos. Cada um ler. A mensagem que nós estamos a vir deixar. É para entregar. Não é para entregar ela? Os dísticos. É entrega. Sim. Não, espera primeiro ver. Mãe, não precisa, mãe. Mãe, entrega. Não disse que era entregar. Disse que ia me entregar. Sim, sim, para entregar para Lula. É para vocês ficarem ver a nossa mensagem, mensagem do tá povo. Bem. Tá bem. Mas arranja o som para a nossa família, estamos a pedir. Arranja o som. Se não resolverem, não se resolver. Se não resolver essa vida que nós estamos. Estamos a homem, família. Mãe, queriam entregar os dísticos, não é? Já estamos cansados. Não, minha mãe, você é uma mãe. Você é mãe. Você é mãe. Se não resolverem, nós problemas. Não iremos responder por nós. Então não nos encapacitamos. Não iremos. Se nós já não queremos. A tua escola aqui não quer, menina. Queremos resultados. Nós não estamos em lugar de mudar. Vamos embora, gente. Nós viemos ter com mais no CLP através da mensagem que sempre nunca divulgam para nós. E a morte cada dia que amanhece. Nossos filhos estão a morrer. Eu estou aqui com tanta dor. Você é do hospital, pai. Os meninos estão feridos, estão fora. Outros morreram. Dessa razão, eu saí de casa. Não comi, eu estou a admirar quando eu ver mamanas. Quando desço aí, eles também estão na mesma mensagem como eu. Eu a vir aqui com aqueles panfletos que nós escrevemos para a mãe Lúcia Ribeiro. Aquilo só para todos. Vamos deitar no lixo. Não diz mãe, diz mãe Lúcia Ribeiro. Aquela não tem nada. Não, não. Presença mata de mãe. Não é mãe aquela ali. Nós queremos. Mãe, mãe, que ficou no silêncio com o filho aqui. Pesa pelo mesmo. Aquela não é mãe. Estamos riscados.